Fala galera, que fala é o Henrique com mais um vídeo novo no canal pronto para vocês. Hoje eu vou jogar Free Fire, como sempre. Galera, esses dias eu tô pensando com meus amigos se eu posso gravar. Eu vou gravar uma batalha de bexiga com água. E a gente vai sair atirando em todo mundo. E é isso aí galera, mano. Eu sou um mestre, velho, eu sou muito bom nisso. Então, galera, bora começar agora o vídeo, porque... tanto faz. Vou baixar o volume aqui, que eu tô assistindo um vídeo no YouTube do Renato Garcia, né, agora. Caçadores de Lendas. Vai. Ô, galera, se vocês saberem o que é essas florzinhas aqui, ó, vocês me falam, porque falar pra você, eu não sei. Eu tenho 14 delas e não sei o que é, mano. Cancelar. Preciso mudar minha roupa, né? Aqui, personagens. Roupas. Opa. Aqui, vou usar essa camisa. Aqui eu vou usar esse... Vai tirando minhas calças. Botas eu tenho isso mesmo. Mas aqui eu não tenho. Itens caixa aqui, ó. Abrir. É de menina. Ó. É de menina, mano. Eu também ganhei uma calça de menina. Aqui, ó. Não, não é essa. Eu só sei que eu ganhei outra coisa de menina. Não. Esqueci. Ou então já acabou o tempo. Vamos deixar meu carinha negão. Não. Vamos deixar o jeito que tá. Pronto, vamos jogar, galera. Nossa, galera, agora eu tô bom. Falar pra vocês, velho. Vocês já viram esse passarinho? Eu nunca vi esse passarinho, mano. Nunca. Parece que nem tem esse passarinho. Não sei nem porque eles colocaram. Vamos treinar aqui. Vamos já treinar pra ficar forte. Vamos. Vira ali. Corre. Olha só isso, galera. Seus trouxas, eu consigo. Agora vamos dar o soco nessa mulherzinha porque ela tá tirando. Não, nossa, apertei o botão errado. Não deu. Que bosta. Não deu. Passarinho, eu nunca tive. Toma o dedo. Avião. Galera, eu esqueci de mostrar a segunda ilha. Deixa. Vamos ver onde eu vou cair. Já tá indo em 1000. Melhor aqui, ó. Isso. Vou pular aqui já. 1000 é um dos melhores lugares, sabe, pra você, mano. Porque tem muita coisa boa aqui em 1000, mano. Eu acho que 1000 foi o melhor lugar que eu achei pra pular. Isso. Eu vou indo certinho, hein? Vocês veem como eu sou bom. Não. Oxi. Eu peguei, tá, galera? Essa aqui é ruim mesmo. Olha, eu peguei. Isso.
Nossa, aqui é bom, hein? Peguei tudo. Peguei também. Peguei e peguei e peguei. Então aqui também tenho que pegar. Porque... Nossa, tem várias mensagens. Não, aquela arma é ruim. Vamos ver isso. Hoje, bom, vamos lá na nossa mochila. Isso aqui eu posso colocar assim, não posso? Como é? Deixa eu dar uma olhada. Tá vendo? De outros 3 ainda, seus cachorros. Fufufu, eu tô atrás de um colete. Oh, pessoal boa. Não, não, não. Que? Ah, não, mano. Ah, os caras já me matou, velho. Ah, mano, é mentira isso, galera. Mentira, velho. Mentira, mano. Você é louco, acho que eu vou bater nas pessoas, mano. Olha só isso. Eu já morri, como pode? Ah, não, mano. Olha só isso. Ah, velho. É brincadeira, hein? Brincadeira. Hoje vai uma partida, filho. Sou bravo. Agora eu vou meter bronca nesse cara. Vou bater nele até a morte. Toma, toma. Só um murro na cabecinha. Eu matei o cara no murro, mano. Ele tava atirando no outro, né? Aí eu comecei a dar vários socos assim na cabeça dele. Aí ele morreu. Aí eu peguei, aí eu saí correndo. Aí eu bati no outro que o cara já tava quase matando ele, né? Só que ele morreu pra mim. Aí eu matei ele também com 2 murros. Mas, filho, um murro na cabeça mata mais do que uma bala. Mais estranho. Ai, tipo, uma folha de ouvido que caiu. Ah, galera, eu sei que eu não falo muito assim com vocês, né, mano? Mas você sabe, né? Nossa, velho, a primeira vez que eu vejo que tem 50 pessoas jogando, mano. Primeira vez. Vamos ver se eu vou cair em 1000. Eu acho melhor eu pular agora, porque eu não vou cair em 1000. Em 1000 fica onde mesmo? É, onde eu tô? Ah, tá. Não, aqui não. Vai cair aqui. Pronto, fica pra lá. Achei lá, ó, 1000, 1000. Não, já tô chegando. Mas com certeza não vai dar pra eu chegar lá. Porque eu sou um otário. Não, não, não. Para de travar, caramba. Senão eu vou te bater. Pera aí, galera. Capacete nível 1. Caraca, não tem nada nessa casinha velha. Vamos ver naquela dali. Aquela dali parece que tem coisa. Parece que tem até um negócio em cima. Nossa. Oxe, tá louco? A entrada é aqui, ó. Eu pensava que era do outro lado, aí eu ia errar. Falei que tinha um negócio. Nossa, mano, tem entrada até do outro lado também. Vai. Vamos mesmo. Vamos ver o que tem aqui pra dentro. Aqui, isso aqui eu não quero porque é ruim. Aqui, ó. Ah.
Nossa, galera, eu tô muito cansado de hoje. Eu empinei pipa, mano. Pronto. Isso. Bora ver. Pronto, fechar. Sai, tio. Aí, galera, ó. Vaza. Cala a boca. Mano, eu odeio essas coisas quando eu tô gravando, mano. Que nem sofreu nada. Eu nem vou mais pra 1000 porque eu já peguei um monte de coisa aqui, né? Então eu não preciso mais ir lá. Vamos pular aqui. Nossa, casa toda meio... Vamos ver isso. Esse aqui vai aqui, ó. O que é isso? Não sei o que é isso, ó. Preciso disso. Ó, essas duas armas quase igualzinhas. Beleza. Vamos lá, não vou gastar bala. Mano, eu tô vendo ninguém até agora, que merda. Por isso que eu queria cair lá na 1000. Na 1000 ia ser melhor. Preciso de um carro, velho. Se eu arrumar um carro agora, nesse exato momento, tá bom pra mim. Mano, eu preciso muito arrumar um carro. Bora procurar, galera. Mano, agora eu vou procurar com todas as minhas forças um carrinho da hora pra nós ir. Porque eu não tô afim de sair correndo aqui que nem um... Eu vou chegar lá todo cansado, não, e não vou conseguir nem fazer isso, ó. Eu já vou pular, vou cair no chão, vou morrer. Olha um carro. Não sei. Vamos descobrir. Não é um carro, mano. Não é nada essa porcaria. Vamos ver se aqui tem um carro. Não, aqui não tem pasta nenhuma. Vamos ver se aqui tem alguma coisa. Alguém já passou por aqui, ó. Não, eu não quero mais dinamite. Pode tirar meu. Tá lá nos cafuné dos infernos. Voltar, vamos. Cadê? Tem um carrinho grátis. Opa, achei alguém. Achei ele lá, ó. Morreu. Galera, eu vou tirar daqui porque atrapalha, tá? Oxi. Oh, pra frente que eu quero me matar. Achei ali, ó. Mano.